Amor. Tá linda de preto. Hoje tá rolando um clima de amor. Você sabe que sempre tem um amor muito grande por você. Nossa, né? Que declaração de amor. Lógico. O negócio tá bom hoje, tá bom. Hein? Pois é, pra você ficar bem, melhor ainda. Melhor ainda, você tá com dores aí, aquelas dores terríveis, artrite, artrose, reumatismo, dor na coluna, Maria das Dores. Você pode mudar isso. Mudar isso. Vamos lá. Quem são esses, André? Vamos começar por aqui? Por aqui. Então eu venho pra cá. Olha, isso aqui, aquelas dores terríveis, dor na coluna, artrite, artrose, reumatismo, aquelas dores, aquele desconforto terrível. Você vai fazer isso aqui e vai passar. Então, primeiro óculos, né? Pausa pro óculos, gente. Pausa pro óculos, senão não dá. Agora vai. A gira marrom. Você vai usar sempre a mesma quantidade, ó. Catiquinho só? É, um pouco. Vou mostrar. É, um pouquinho de cada. Coluna. Sabe, tem pessoas que têm muita dor mesmo. Verdade. Aquelas dores terríveis que não passa. Erva baleeira, a mesma quantidade. Tem que ser tudo em pó, viu, gente? As ervas em pó também. Arnica em pó, a mesma quantidade. Para que está sofrendo com dor? Vamos aliviar essas dores aí. Dolomita em pó, que é rica em cálcio. Argila roxa, a mesma quantidade. Argila preta, são uma combinação de argilas. É uma lamaterapia, tá? Óleo de copaíba. Nossa, copaíba é bom, hein? Maravilhoso. Uma colherinha de chá de óleo de copaíba, assim, ó. Água fervente, você vai colocar bem pouquinho mesmo. Tá bom, já deu. Sim. Pra virar uma lama. Assim, ó. Tem que virar um barrinho mesmo. Licença, que eu faço deixo. Parte. Você faz. Um profissional da sua competência tem que ter auxiliar. Sim, com certeza. Por favor. Aí misturou tudo isso, você passa na região que está com dor, põe um papel filme, deixa agir no mínimo 40 minutos, depois tira com isso água é bom pra morna. Perna, né? Hã? Pras pernas, né? Pra, sem pra dor na perna, qualquer né? tipo de dor. Qualquer dor que você tenha, na coluna, tudo. E você vai passar esse creme, que é esse creme chama Tira Dor. E tira dor mesmo, viu? Então, a associação desse creme para tirar dor é maravilhoso. Banha de avestruz. Ó, deixa eu tirar daqui da frente. Aqui tá pronto. Tá prontinho, olha. A Nani já preparou ali, ó. Isso aí você tem que preparar no dia e passar. Tá bom, hein? Olha, então, banha de avestruz, 250 gramas. Que bonito. Canela de velho creme. A canela do velho? É, a canela do velho. Ó, 150 gramas. Canela de velho. É bom pro Jardel. Jardel, meu amigo, beijos. Você deixa a mãe de a velho? A mãe dele, não. A mãe dele tá de cama mesmo. Ah, é? Hoje ele me ligou falando que ela tá com muita dor aqui na coluna lombar. Ah, então vamos dar pra ele. Não, ele é Santa Catarina, lá no Paraná. Ah, no Paraná? Ah, então tá. Vou ensinar pra ele fazer. Opa, não precisa lambrecar. Não precisa me dar um banho não, de creme um hoje não, André. Ó, arnica, óleo de arnica, uma colher de sopa, ó. Óleo de copaíba, uma colher de sopa também. Copaíba é vida, gente. É vida. A copaíba, ele serve para várias indicações. E a Nani vai mexer aqui com a mão na massa, porque é minha sócia no laboratório. Nunca recebi um centavo. Dessa não, empresa. Mas um dia vem. Um dia de repente vem, né? Nem o jantar que tá devendo pra mim, pra Levi Fernandes. Casa, mas vai sair. Tá? Aí você vai passar, você pode fazer aquilo lá, passar essa pomada e tomar esses extratos. Quem está com dores, aí, aquelas dores crônicas no joelho, dor na coluna, artrite, artrose, reumatismo. Então, você vai misturar esses extratos para tomar. Que é para dores articulares, bursite, unha de gato, 100 ml. Canela de velho, aqui em forma de extrato, 100. Tintura não serve, tem que ser extrato, gente. Erva baleeira, 100. Camomila, a camomila não é só calmante não, ela tira dor. É um analgésico, 100. Chapéu de couro, 100. E por último,
sucupira, que é maravilhoso isso aqui, gente, olha. Isso aqui para tratar aqui realmente é dores. Você misturar, André? Não, deixa. É porque não. A profissional não tá muito boa. Não, é que você colocou uma tacinha de vidro de sorvete. É. Ó, misturou. O que você pode fazer? Derruba só. Você não, que... não derrubo não. Ó, você que tá aí com dores, você pode fazer isso aqui todo dia. Passa a pomada e tomar isso aqui. Esse extrato você vai tomar 3 vezes por dia. A pomada você passa 3 vezes por dia. E a lama terapia 1 vez por dia. Ó, misturou, tá vendo? Eu tô misturando, mas ele é mais difícil, professora Ana. É bom misturar bem. É, misturar bem mesmo. O que mais falta? Isso aí, tá? Você mexer mais, hein? É, mas tá bem. Vamos tá bem. Você tá se tornando uma grande profissional da área. Vamos montar nossa empresa. Vamos, aquele japonês já era. Aquilo é fichinha, com certeza. Café pequeno para nós dois. Agora, com esse frio, com essa mudança de tempo, envelhecimento da pele. É mesmo. Estria e celulite. Sabe assim? Você pode usar esse creme no pescoço, no rosto, nas mãos, bigode chinês, envelhecimento da pele, estria e celulite. Então você pode usar num todo esse creme. Ó, creme de pepino, 250 gramas. Ele acalma a pele, ele trata. Gente, e é muito importante para você ter uma pele bem hidratada, tomar muita água e muito líquido. Porque o líquido... Você não hidrata... álcool, viu, gente? Não, não. Chá, não álcool. Chá, suco... Isso. Ela tem mania. Não, tem mania do câmera que tá na sua reta aqui. Ó, creme de pepino, creme de alface, 250 também. Você quer bom fazer massagem também? Pode fazer massagem? Pode. Massagear no local com dor? Massagem local com dor. É maravilhoso. Ele tem que cheirinho, sabe aquela pomada quando a gente era criança? Lá em Minas Gerais, sabe, senhor? Lá em Minas. Nossa! Iodex, lembra? Não é da minha época, não, Iodex. Não, não é Iodex época, não. É da sua época, sim. É. Não. É, era minha. Lá na roça não tinha então, não. Vocês esquecem quando assim numa fazenda, né, gente? Lá na fazenda tinha isso não, bem. Lá na roça tinha. Iodex, aquela marrom? É marrom, preto, a pomada. É. Né? Não vem de fora isso, da China? Não, não tem mais. Aquela não fabrica mais. Nossa. Ela fabricou durante 100 anos. Cansou. Foi. Nossa, os remédios estão muito antigos, viu, gente? Elastina, gente. Isso aqui faz levantar a musculatura do seu rosto, ó. 250 gramas. O Levi vai pra Minas hoje, você tá sabendo, né? Eu tô sabendo que vai pra Minas. Se nascer um sobrinho lá, meu bem. Já que ele não arruma um filho aqui, os irmãos estão fazendo um monte de filho. De filho, pra ele cuidar. Nosso sobrinho pra ele. Pra ele. Ti. Ó, colágeno, um bom colágeno puro, 50 gramas. Gente, isso aqui é o melhor creme que você pode ter para rejuvenescimento, para bigode chinês, para estria e celulite. Óleo de lírio branco, uma colher de sopa bem cheia, assim de mãe, ó. Óleo de alecrim, que ele é ótimo para estria, celulite e ter manchas na pele também, uma colher de sopa bem cheia, ó. Nossa, meu creme ficou bonito, hein? Ficou. Você é uma profissional, assim, também tá no sangue, isso não é? Não tá? Ah, no sangue. Dá licença. Bom, tá. Então vai. Eu esse creme, boa. Outra coisa, gente, não usa sabonete no seu rosto. Se você, de preferência, principalmente no rosto, no pescoço, usa sabonete em líquido. Por quê? O pH do sabonete em líquido é 5,5, que é o pH da sua pele. Tá? E o sabonete de barra, o pH é outro. Então, é legal você usar sempre o sabonete líquido. Tá cheio de sabonete líquido hoje no mercado, né? Tá. Tá. Ó, esse aqui, gente, é pra queda de cabelo. Se eu tô cuidando de você, não vou querer que você também, homens e mulheres, fica careca. Verdade. Né? Aquele cabelo ralo, caindo. Ó, isso aqui é pra passar. Capim cidreira extrato 100. Que é maravilhoso como calmante, mas uso tópico é ótimo para queda de cabelo. Amora 100. Alecrim, que é a erva da alegria, para queda de cabelo, para depressão, tem várias indicações aqui para queda de cabelo. 100. Juá 100. Extrato de juá.
Não compra produto que não tenha farmacêutico responsável. Quando você for comprar qualquer produto, vê se na embalagem tem o farmacêutico responsável. Só dessa forma você vai comprar um produto que tenha qualidade. Jaborandi, que tem vários shampoos de Jaborandi, que é ótimo para queda de cabelo. Isso aqui, gente, só não nasce cabelo se não tiver jeito mesmo, porque isso aqui nasce mesmo. Já avenca. Na alopecia total, né? É alopecia, é. Não, até para alopecia ele ajuda muito. Não, quando tiver no total, né? Sim, tem que fazer total, antes. É. Tem que fazer prevenção. Começou a cair o cabelo, já faz o tratamento, né? É. Olha, avenca. Avenca é ótimo para tosse, para gripe. Sabe aquela avencazinha que você tem na sua casa? Você pode usar para tosse. É aquela avenca da família de Samambaia? É. E aqui, para uso tópico, ela é ótimo para queda de cabelo. O meu creme tá pronto. O creme dela tá pronto. Isso é uma profissional da... Da beleza. Da beleza. Prontíssima. É. Ó, vendê-la. Você vai passar no couro cabeludo com algodão embebido de manhã e à noite. Mesmo, né, André? Você podia criar uma linha no meu nome lá, né? Vamos criar. Vai, né? Eu trabalho tanto pra isso. Sim, é. Se aquele cara não faz isso, então... Nunca, menina. Nunca. Santo cara tá me lá, não. Não, não faz, não. Aqui não presta, não. Vou virar corrente. Vou virar aquele embora. Vou virar um concorrente. Vou fazer alguma coisa para derrubar ele. Você tá maldoso hoje. Não, tô maldoso. É brincadeira, viu, gente? Não. Coitado dele. Não para pode. De não pode com a gente, não. Olha pode. Meu livro aqui, gente, ó. É o livro da Nani Venâncio, As Ervas e Seus Poderes. Maravilhoso. É um livro que tem mais de 1000 receitas, tem 280 páginas. Você compra só por telefone, viu? Nesse telefone tá aí, ó. 011-2950-2304. Tá? Liga lá. Ó. Retenção de líquido, que as mulheres, então... Mas tem homens também, mas a mulher TPM, é muito, né? Mais. Sim. Então, assim, esse aqui é o chá da cintura fina. É o que o Levi tá precisando. Dá uma afinada nessa cintura. Você achou que tá barrigudinho? Ah, tá. Levi tá. Ó, cintura fina. Então, chá da cintura fina. Olha, tá até gravando pra ele poder Falar tomar. Que a cintura do Levi não tá Levi. Fina? Não. Cavalinha, um punhado de cavalinha... Dente de leão, um punhado, desintoxica também, para retenção de líquidos, é maravilhoso, tá? Casca sagrada ajuda a funcionar o intestino, que é maravilhoso. Quando o intestino não funciona bem, casca sagrada. Você não perde peso. Um punhado de casca sagrada, hibisco, além de emagrecer, ele tira compulsão por doce. A tilha acalma, tira ansiedade, muita gente come por ansiedade. É. O Fucus, ele emagrece, ainda controla a tireoide, um punhado de Fucus. Centelha asiática emagrece, ela é ótimo para pele, para estria e celulite, um punhado de centelha asiática. Chá vermelho, um punhado. Chá vermelho, que é da linha, da mesma família do chá verde. Água fervente. Quantos minutos? Deixa aqui 15 minutos e vai tomar depois uma xícara de chá 5 vezes por dia. Ó. Mas não funciona uma vez, né? Chá pra cá, não, tem que fazer o chá todo dia e tomar. Gente, se você quiser pôr uma fruta aqui e mudar o sabor do chá, você pode pôr morango, pode pôr abacaxi. Nossa, mas entendeu? Hoje você tá bem, André. Hoje eu tô. Ó, até derramou aqui, ó. A Nani fica me atrapalhando, viu? É assim. Eu não tô te atrapalhando, não. Você acho que tá colocando água em excesso. Em excesso. Gente, qualquer coisa, convida. Qualquer dúvida... Liga pra gente, você quer uma consulta, você quer qualquer tratamento natural, quer o meu livro. Só você ligar para 011-2950-2304. 011-2950-2304. Entra no meu canal, canal André Rezende. Muitos tem no Instagram vídeos. E tem no YouTube também. Tá certo, maravilhoso. Eu te espero lá pra você gravar comigo, né? Vou gravar com você? Você não vai? Lógico, pra TV Pai Eterno. Pai Eterno, mandar um beijo pro... O Padre Josafá. O Padre Josafá maravilhoso que veio aqui, né? Eu tô lá na TV Pai Eterno todo dia, às 11 horas da manhã. Espero você lá. Você, vou lá. Pra ver o padre, que eu gostei demais dele. O trabalho dele é maravilhoso, não, né? Não, você não vai pra me ver, então. Só pra não, ver o padre. Não, mas vou ver o padre também. Vamos estar com ele. Sim, por favor. Padre Josafá, um beijo! Quero ele aqui, fazer ele novamente. É demais. Vamos lá, gente!